ronda 92 anos na cidade, o complexo com vários pavilhões atende militares na ativa, inativos, pensionistas e seus dependentes. Seja bem-vindo ao Hospital Geral de Juiz de Fora. Ela para e fica ali, parada, olha se para... E no centro da cidade, bem no alto da Avenida Rio Branco, vamos conhecer as curiosidades da rua 24 horas. Hoje nós vamos conhecer um esportista que é exemplo de determinação e garra. Vamos conversar com o Jackson Viana. E uma das referências aqui na rua 24 horas é a barraca de coco da Rosângela. Agora a gente vai saber como que ela se tornou referência aqui na rua. Tudo bem, Rosângela? Tudo bem. Rosângela, quanto tempo você está aqui na rua 24 horas? Nós viemos para a rua 24 horas a partir de 2002, que na realidade foi a minha mãe que colocou as carrocinhas, essa carrocinha aqui. E nós nos tornamos referência quando nós tivemos contato aqui, começamos a dar informação de ônibus, as pessoas vêm esperar outras pessoas aqui, elas vêm bater papo. Quero saber agora se a rua 24 horas, se ela realmente é 24 horas, tem gente aqui o tempo todo? O tempo todo, ela é 24 horas, os juízes forando têm o hábito de fazer compra de madrugada. Eles lancham, participam, o tempo todo tem gente, é 24 horas mesmo, para quem não acredita, é 24 horas. E por que montar um negócio aqui na rua 24 horas? Por que a rua 24 horas? Porque você faz amizade, você se diverte, né? Então quando você consegue unir trabalho e diversão, é muito gostoso. Rosângela, você lembra alguma coisa da transição, da época que ainda era a fábrica São Vicente e quando virou Bahamas? Era pouco movimento nesse de carro, né? A população não vinha tanto para esse lado, porque não tinha o Alameda. Então, não era uma área da Zona Sul onde se passeava. Os funcionários, eu me lembro muito, os funcionários ficavam todos aqui fora, esperando essa hora, né, de entrar, dos turnos. Eu lembro muito disso. Como que foi seu início no esporte? Você teve alguma influência? A influência veio do meu pai. A família toda, são 5 irmãos, a gente desde pequeno sempre praticamos o judô. E começou isso no Rio Grande do Sul. E a gente está aqui na FAEFID, na Faculdade de Educação Física da UF, e esse lugar teve uma importância na sua vida. Qual foi ela? Aqui, como atleta, eu participei de várias competições. Teve campeonatos colegiais, que eu participei e venci, inclusive, e foi onde eu realizei a maioria das competições como dirigente, como técnico. A última competição realizada aqui foi um sucesso, foi a Copa Toyobo em 2001, com várias academias do Brasil que vieram aqui, e foi uma das maiores competições de judô realizadas aqui em Juiz de Fora na época. E a sua família fundou a Associação Meji, muito importante aqui em Juiz de Fora. Como que foi esse início? Foi um início até difícil, porque quando viemos, o meu pai era da aeronáutica, veio transferido para Barbacena, nós moramos 1 ano e meio ainda em Barbacena. E quando veio para Juiz de Fora, ele comprou uma academia aqui de um professor chamado Uzawa, que era Judô Clube Meji. Em 68, ela se transformou em Associação, Associação Meji, com diretoria, sem fins lucrativos e tudo mais. Mas logo que nós viemos para Juiz de Fora, em 66, quando ele comprou a academia, a gente não tinha ainda onde morar, a gente não tinha moradia. E era uma coisa interessante, porque nós moramos dentro da academia e nós dormíamos em cima do tatame, a nossa cama era o tatame. Então a gente vivia e dormia no tatame. E a nossa visita parte do pavilhão que fica logo na entrada do Hospital Geral de Juiz de Fora. Tenente Janderson, como é que se organiza a estrutura do Hospital Militar de Juiz de Fora? Bem, o Hospital Geral de Juiz de Fora, ele foi criado em 1920 e veio para cá, para o bairro Fábrica, em 1928. E ele ganhou esse nome que hoje ele tem de Hospital Geral de Juiz de Fora em 1953. E hoje ele comporta um atendimento médico, odontológico, farmacêutico e laboratorial. E o que diferencia o Hospital Militar de outros hospitais? O Hospital Geral de Juiz de Fora, ele é um hospital bem peculiar, eu poderia dizer, porque além dele ser um hospital, uma unidade de saúde, ele também é um hospital militar. E aí, por ser militar, há certas atividades que são militares desenvolvidas pelos militares que aqui servem.
E qual que é a relação entre os civis e os militares aqui dentro do hospital? Só militares que trabalham aqui dentro? Para entrar no serviço militar, existe o concurso público. Então você pode entrar como um médico ou um oficial ou praça de carreira, mediante um concurso público que é nacional, mas há a oportunidade também de se entrar numa carreira temporária. É uma carreira que você pode entrar nela e ser renovado em até 8 anos. E nós estamos em frente ao setor ambulatorial do Hospital Militar de Juiz de Fora e quem apresenta esse espaço para a gente é o Tenente Coronel Tonás. E como que compõe a estrutura interna desse espaço ambulatorial? Nós estamos divididos aqui em algumas salas, com esses serviços de ginecologia, ortopedia, o serviço de pediatria, gastroenterologia, cirurgia geral. Nós compomos também uma sala de pequena cirurgia dentro do setor ambulatorial, são aquelas cirurgias mais simples. Então esse setor ele é mais para consultas médicas, é composto mais por salas de consulta? São salas e visa o atendimento ambulatorial. E agora nós vamos saber como a fábrica São Vicente se tornou Bahamas 24 horas. Vamos lá? A partir do momento da oportunidade que o Grupo São Vicente liberou essas dependências, um ponto muito nobre de Juiz de Fora, numa área de um consumo grande, de uma rotatividade de pessoas grandes, e que nós vislumbramos a possibilidade de vir para cá, a diretoria tomou a decisão estratégica de montar aqui uma unidade no finalzinho de 80, e isso deu ao Bahamas uma possibilidade grande de se colocar num público diferenciado. A maioria das nossas lojas estavam nos bairros da cidade, bairros populares, e essa foi uma loja que entrou na Zona Sul para que o Bahamas se transformasse em uma das grandes redes de supermercados de Minas Gerais e do Brasil. E o que da época da fábrica São Vicente ainda é preservado aqui no mercado? Bom, fundamentalmente o espaço físico da loja, que a gente chama de área de vendas, essa praticamente a parte aérea dela foi toda da época ainda do Grupo São Vicente. Mas o importante é que se você entrar aqui, quem trabalhou aqui, lembra desse formato de cobertura, desses dentes, lembra da parte externa do estacionamento, já que o Grupo São Vicente foi tão feliz aqui, a gente tinha que ter alguma coisa que mantivesse a tradição para que a gente aqui também tivesse a felicidade que nós temos. Você me falou que a Rua 24 Horas surgiu a partir do Bahamas, Como é que é essa história? A partir do momento desse conceito de uma loja 24 horas, a gente colocou alguma coisa que agregasse, que surgisse alguma coisa que agregasse. Então foi no caso da Rua 24 Horas. Então foram montadas algumas lojas e dentro desse conceito se estudou fazer uma homenagem a Minas Gerais, já que um dos slogans nossos é o orgulho de ser mineiro. Então nós retratamos na Rua 24 Horas alguma coisa de Tiradentes, alguma coisa de Ouro Preto, alguma coisa de São João del Rei. E uma das condições que o senhor impôs para eu entrevistar o senhor no tatame foi que a gente ficasse descalço. Por que disso? Porque o tatame é um local sagrado para o judoca, Então a gente deve manter o respeito ao local, além de pisar descalço para não sujar, é um respeito também de manter os pés sempre na parte pura do tatame, E você vê que nas casas japonesas eles usam esse sistema de pisar descalço, não usar sapatos, como também tem várias coisas que o judô tem que ter respeito. É a saudação que a gente tem que usar para com os professores, aos mais velhos, e também aquele judogi, que é a roupa de judô, ela é branca exatamente pela razão de ser a pureza de alma do judoca. Hoje existe o judogi azul também, que é para competição, mas isso foi implantado depois para ficar uma diferença melhor visto pela televisão.
Rama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Desejar, buscar, ir mais longe, alcançar seus objetivos. A produtora de multimeios da Universidade Federal de Juiz de Fora é especializada em produção de programas de TV, multimídias, vídeos institucionais, comerciais, conversões de fita de VHS, videoaulas, cobertura de eventos em geral. Produtora de multimeios da UFJF. Há 15 anos, construindo a sua imagem. Radialista, é ele que comanda a única rádio que tem dentro de um supermercado aqui em Juiz de Fora. Lula, de onde é que surgiu a ideia do projeto? É esse trabalho, esse projeto, nós trouxemos do rádio AM, né? Eu que trabalhei 25 anos como repórter, tive também um programa infantil durante 15 anos, e quando eu aposentei do rádio, eu recebi um convite por parte do Jovino e também do Paulo Roberto, né, que são os nossos diretores, para que eu viesse fazer um trabalho dentro da loja. Eu falei com ele que não queria fazer o mesmo trabalho que todos os locutores fazem. Eu queria fazer um trabalho diferente. Eu queria trazer a experiência que eu tive com relação no rádio, trazer para dentro do supermercado Bahamas. E eles acreditaram no projeto. Nós estamos fazendo esse ano 11 anos, em abril nós fizemos 11 anos que nós estamos com o show da tarde e 9 anos com o show da manhã. Então é um trabalho onde a gente traz muita informação, o cliente está fazendo suas compras e ele está sabendo notícias do Brasil e do mundo, né? Noticiário esportivo, a gente fala de horóscopo, tentando também agradar o lado feminino, né? A gente valoriza a notícia, as promoções do supermercado Bahamas e também a pessoa que gosta de curtir uma música, que gosta de escutar música, ela vem e a gente rola tudo de bom que está rolando aí de sucesso no Brasil. E esta é a Odonto Clínica, um dos espaços diferenciados do Hospital Militar que geralmente a gente não encontra em alguns hospitais regulares. E quem apresenta este espaço para a gente é a capitão Juliana, que trabalha aqui há 5 anos na parte de odontologia, né? Nós dispomos aqui de 13 consultórios, uma ampla sala de cirurgia, sala de raio-x, um laboratório de prótese, né, sala de espera, e uma central de esterilização, onde o material que é usado no atendimento aos usuários, ele é limpo, desinfetado e esterilizado. E esse atendimento aqui na parte da Odonto, ele funciona durante o dia todo, é 24 horas? Exatamente. Como é que é? Ele funciona das 7 da manhã às 7 da noite, em um horário regular, onde nós temos 2 turnos e dentistas atendendo pela manhã e pela tarde. Se o paciente não tiver o horário marcado, ele vem para o atendimento de urgência e, após esse horário, precisando de algum atendimento, o oficial de sobreaviso vem e faz e presta o atendimento. E como é que é trabalhar na parte de odontologia de um hospital militar? Nós temos grande prazer em atender o usuário, principalmente porque a nossa formação inicial, todos os oficiais dentistas que estão aqui presentes, são formados em odontologia primeiramente e depois fazem o curso no Rio de Janeiro, hoje atualmente é feito em Salvador, se for um oficial de carreira, ou um oficial temporário, também presta o serviço. E o nosso prazer é poder fazer o que a gente sabe fazer de melhor para atender o usuário e o militar combatente, os seus filhos, os seus dependentes. Agora a gente está aqui na Academia Vida e Saúde, na Avenida Itamar Franco. Aqui foi o último lugar que a Associação Meiji ocupou. Quais outros lugares por onde ela passou? A Meiji, além de ter início ali na esquina da rua Alfred com a Batista de Oliveira, foi até 68. Em 68 nós passamos o ponto ali para a Galeria Pio X e ficou por 30 anos, de 68 até 1998. E o senhor tem consciência de que foi importante na vida de muitos alunos. Você tem contato com eles ainda? Sabe o que eles estão fazendo hoje?
O Guilherme foi um dos profissionais assim, que continuou, o judô, a continuidade do trabalho que a gente vinha fazendo, né? E hoje o Guilherme protagonizou assim, lutas incríveis quando era aluno. E agora está dando exemplo aí, sendo professor também, dessa garotada aí que está treinando novamente. Guilherme, qual foi a importância do Jackson na sua carreira e na sua vida? Poxa, eu sou suspeito para falar, né, a importância desse meu grande sensei na minha vida, né? Hoje, por exemplo, eu vivo do judô, a minha vida é o judô, eu recebo do judô, né? O judô me ajudou na minha educação, eu era um menino muito, mas muito hiperativo, muito rebelde, entendeu? Então foi uma mudança radical na minha vida e ele apareceu na minha vida como se fosse um pai mesmo, um pai do esporte, né? Teve uma história curiosa entre vocês dois, que o seu pai não autorizava você e ele incentivava pelo judô. Como que foi? Meu pai queria mesmo que eu fosse um jogador de futebol, né? Só que para você vingar no futebol, você tem que ser muito bom, né? E se ele me apoiasse um pouco mais no judô, eu poderia estar hoje, se eu tivesse tido a dedicação um pouco mais, um incentivo maior do meu pai, eu poderia estar na Olimpíada hoje, infelizmente. Eu não tive, mas hoje vivo do judô e graças ao meu professor Jackson, né? E o senhor também possui vários títulos, várias medalhas. Estão lá em casa. Se você quiser ir lá, a gente vai. Eu vou te mostrar essas medalhas e alguns troféus também que tem lá. Legal que vocês estão ligados aí no programa Mosaico. Daqui a pouco nós estaremos de novo pintando ao vivo e a cores. Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Desejar, buscar, ir mais longe, alcançar seus objetivos. A produtora de multimeios da Universidade Federal de Juiz de Fora é especializada em produção de programas de TV, multimídias, vídeos institucionais, comerciais, conversões de fita de VHS, videoaulas, cobertura de eventos em geral. Produtora de multimeios da UFJF. Há 15 anos, construindo a sua imagem. Esta é a unidade de enfermagem do Hospital Militar de Juiz de Fora e quem conversa com a gente é o Capitão César. Capitão, quantos leitos tem aqui nessa parte do hospital? Nós temos aqui 70 leitos, né, para atender aqui a família militar, visando não só a parte de enfermagem, também manter a segurança do paciente. Mas a área de enfermagem não é composta só pelos leitos, né, Capitão César? O que compõe essa área aqui? Compõe também da Unidade de Cuidados Intermediários, a nossa UCI, que tem 3 leitos, que visa o atendimento a pacientes mais graves. Temos também o Centro Cirúrgico, que compõe a nossa unidade de internação, com 3 salas de cirurgias, que atende cirurgias, no caso, de pequeno e médio porte. Temos a nossa CME, né, Central de Material Esterilizado. E também temos, junto aqui, nossos quartos, né, de atendimento aos usuários, tanto da Marinha, do Exército, da Aeronáutica, e também o pessoal civil, né? Nós temos em torno aqui, o pessoal trabalha por turno, né, mas em torno de 30 pessoas, né, no total, né? E andando aqui pelo corredor da enfermaria, eu percebi que tem uma área de farmácia. É para atender só aquelas pessoas que estão aqui internadas ou atende os outros públicos das outras áreas do hospital também? Essa aqui é só para atender a unidade de internação, né, e suas subunidades, né, que é o centro cirúrgico, a UCI e também a parte de internação em si, que são os apartamentos.
Célia, quanto tempo tem que o salão está aqui na rua? Já estamos aqui há 15 anos. Eu fui uma das primeiras lojas a abrir aqui na galeria. E a rua sempre foi uma rua muito bonita, né? O Bahamas, ele fez uma cópia da rua 24 horas que existe em Curitiba, então ele quis fazer uma réplica, né, dessa rua. E a rua, ela continua igualzinho quando você veio para cá? Igual, igualzinho. Assim, acho que teve mudança, assim, de lojas. Algumas lojas que abriram na época mudaram de proprietário, mas assim, a rua manteve, está mantendo essa tradição. E chegamos agora ao Laboratório de Análises Clínicas do Hospital Militar de Juiz de Fora. Como é que funciona esse setor aqui do hospital, Major? Bom, nós estamos aqui no setor de bioquímica e de hormônios. Esse setor aqui é onde nós realizamos com um aparelho de hormônio todas as dosagens hormonais, virais, né, e cancerígenas. E dentro desse laboratório, quais são os outros setores que existem? Além desse setor, nós temos o setor de hematologia, onde é realizado hemograma, plaquetas, VHS. Nós temos o setor de microbiologia, onde toda a cultura, secreções são realizadas. Nós temos o setor de urina e fezes, né? E o setor de coagulação também. Qual a história dessas medalhas? Aqui tem muitas histórias, né? Porque são medalhas bem antigas. A primeira medalha que eu ganhei e venci foi uma competição em Minas Gerais, na cidade de Ponte Nova, 1967. E aqui, também como árbitro, né? Eu fui árbitro em várias competições a nível brasileiro. Esse aqui foi um dos melhores árbitros lá em São Paulo, em Botucatu. E essa grandona aí? Essa grandona, eu deixei ela de lembrança, foi um campeonato brasileiro que eu realizei aqui de fora, brasileiro juvenil feminino, e eu guardei ela para mostrar sempre essa medalha. Foi uma das medalhas mais bonitas que eu idealizei, inclusive esse desenho do centro aí todo é meu, fui eu que fiz esse desenho, esse layout todo do campeonato brasileiro. É uma medalha muito bonita, eu até guardei aqui de lembrança, para mostrar que houve, realizei esse campeonato aqui em Juiz de Fora. E agora que a gente está aqui na sua casa, eu queria saber um pouco mais da parte fora os esportes. Quais são os seus hobbies? Eu gosto muito de assistir futebol, eu sempre gostei de futebol também, eu assisto os campeonatos aí pela TV e tudo. De vez em quando eu trabalho com o computador agora mais sentado, né? E tem uns joguinhos ali que eu gosto de ficar jogando ali, entendeu? E gosto muito, às vezes, de conversar com meus ex-alunos e amigos pelo Face ali. Às vezes a gente se encontra ali e fica conversando. E você, além do judô, você trabalhou em outras áreas. No que mais você trabalhou? Quando eu tive problemas, inclusive, muito sérios com a federação e tal, eu já estava com problemas já de doença, eu fui morar em Atafona, município de São João da Barra, no Rio de Janeiro. Eu arrendei um restaurante lá e fui morar lá. E ali era maravilhoso, porque eu sempre gostei de pescar e o restaurante era na beira do Rio Paraíba lá. E agora, para finalizar, queria que você falasse quem é o Jackson. Quem é o Jackson para você, fora os estereótipos que as pessoas acham? Eu sou uma pessoa assim, muito divertida, eu gosto muito de contar piada, né? Então eu acho que o Jackson é isso, não é só aquele Jackson que foi rígido como professor, que era o sensei, aquele negócio todo, né? Eu também gosto de piada, eu gosto de pescar, eu gosto de um bom papo, né? O Jackson é esse que está sempre, é amigo, é companheiro, né, com a minha esposa, é pai. Então esse é o Jackson que, na realidade, além de professor, é isso tudo também. Carlos, você é um dos primeiros a chegar aqui na rua. Como é que é a sua rotina aqui todos os dias? Bom, eu chego em torno de 6h15, até 6h30 a banca já está aberta. E a gente recebe jornal, devolve os jornais e revistas antigos que tem que devolver para o pessoal das editoras, né?
E nesse horário já tem movimentação aqui na rua 24 horas? Já tem, principalmente os funcionários aqui do supermercado que chegam cedo, né? Tá na troca de turno e estão sempre com a movimentação alta. Por que que você resolveu abrir o seu negócio aqui na rua 24 horas? Bom, a gente vê aqui o grande fluxo de pessoas, né, que trabalham, tanto trabalham quanto que vêm comprar no supermercado. E aí dá uma passagem muito grande aqui pela galeria. E o Mosaico vai ficando por aqui. Até semana que vem. Depois de conhecer o Hospital Geral de Juiz de Fora, a gente se despede lembrando que semana que vem você tem um encontro marcado com mais uma rua, um espaço e um personagem de Juiz de Fora. Tchau! Eu me sinto um estrangeiro, passageiro de algum trem que não passa por aqui. Barrama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais.